Olá, meu nome é Cleusa, trabalho na Shell como gerente de transição energética. Recentemente, a Shell publicou a nossa atualização da estratégia de transição energética aplicada globalmente nos nossos negócios. E nela confirmamos o quanto é importante estarmos estabelecendo o mercado de carbono, pois vai ser uma forma de incentivar iniciativas de descarbonização no país. Isso significa a utilização de combustíveis renováveis, como a implementação de outras indústrias, outros negócios, como captura e armazenamento de carbono ou soluções baseadas na natureza. Enquanto isso, a própria exploração e produção de petróleo também está contribuindo para a redução das suas emissões, porque é essencial garantirmos uma transição justa, assegurando a energia que a gente precisa hoje. Todos esses temas, de alguma forma ou de outra, estarão sendo abordados no evento ISG Energia e Negócios, promovido pelo IBP, que vão ter painéis super interessantes, onde você poderá aprimorar o seu conhecimento, resposta para algumas perguntas ou até criar outras. Espero ver vocês lá junto comigo.